galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean. Estamos aqui hoje para falar aí da gameplay com o mestre Splinter aí, que saiu do novo jogo das Tartaruga Mutante e Adolescentes Ninja. É isso aí, esse é o nome delas de verdade, mas aqui no Brasil a gente só chama de Tartaruga Ninja, né, cara? Então é isso aí, o jogo novo que tá saindo aí é o Shredder's Revenge, né, que é a Vingança do Demolidor, aqui em português, e ele tá sendo baseado naqueles jogos lá do começo, lá, né, do Super Nintendo, do Mega Drive, do Fliperama. Então, tá parecendo que tá muito legal, o gameplay cool, o Mestre Splinter tá mó da hora, ele tá mó... ele parece ser mais rápido até que as tartarugas ninjas normais, ele tem os golpes mais bonitinhos, eu diria, né? Já que ele não usa nenhuma arma, tem só a bengalinha dele ali que ele usa de vez em quando, mas ele vai mais na porrada mesmo. Então tá bem da hora, bem divertido, e parece que vai ser uma adição bem boa aí pra esse jogo, que eu estou empolgadíssimo para jogar, porque eu adorava esse jogo. Eu joguei muito do Mega Drive, que era sensacional, era Hyperstone, eu não lembro o nome do jogo, mas era um jogaço. Zerei várias vezes quando eu era criança, tinha uma fase no bueiro lá, que você tinha que derrotar uns alienígenas, aquela coisa horrorosa, mas o jogo era muito divertido, e esse aqui parece estar seguindo o mesmo esquema daqueles antigos. Então, com essa edição agora do Mestre Splinter, eu acho que vai ser fenomenal esse jogo. Então fica de olho, não perde ele da sua vista. Mas é isso aí, se você quer mais informações sobre esse jogo, não esquece aqui de deixar aquele joinha maroto para ajudar aqui na divulgação desse vídeo. Também não esquece de seguir as nossas redes sociais para você não perder nenhuma informação aqui da Joinville Games. E também não esquece aí de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui do canal, beleza? Então é isso aí, vou ficando por aqui. Um abraço para todo mundo e também... Cowabunga!